could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Está aqui a fazer o que, avó? Bacalhau, vamos cessar. Ela primeiro coza aqui o bacalhauzinho, os ovinhos e depois, vó, você coloca a batata aí a cozer na água do bacalhau para ficar com o gosto, não é? Para ficar com o paladar. E depois a misturar tudo, desfiar o bacalhauzinho. E está aqui para fazer um molhinho para colocar no bacalhau, vamos cessar. Descascar os ovinhos, já descascamos, já cortamos as batatinhas em cubinhos e agora ela só vai então preparar aqui o bacalhauzinho, desfiá-lo para depois colocar tudo junto, não é? E é isso. Ela agora vai colocar aqui as batatinhas, olhem, não é bom? É, sim, senhora. A cozinhar. Volta para o tacho. Volta para o tacho. E depois o bacalhauzinho, nós vamos desfiar, não é bom? Vamos tirar as espinhinhas, que é para depois também juntar, coar a água quando estiver a batata cozida, não é? Sim, e juntar tudo, os vinho, ovos, o molho. E o molhinho também que ela vai fazer aqui. E a salsa. E a salsinha também. Era a salsa? Isto é uma coisa. Já tinha aqui a tesoura. Está aqui a salsinha. Você vai cortar, já tinha a tesoura, não é? Sim, senhora. Na Venezuela, que enfrentei uma cozinha, R$480 a cada refeição, tanto ao meio-dia como à noite, e veio-lhe sair. Ela agora está aqui, explique, bom, você agora está a cortar a salsinha, a não é? A salsinha, sim. Para quem? É mais prático com a tesoura. Com a tesourinha. Com a tesourinha de cozinha. Não se volta os pauzinhos, volta só umas folhinhas. O pauzinho é amargo, não é? É. É só as folhinhas. As folhinhas só, não é? Você depois corta tudo com a tesourinha. Sim, que é mais certo. Do que cortar com a faca. Mais rápido. Melhor, não é? É melhor. Agora faço assim. Corta assim, não é? Pronto, agora vai dar uma mistelazinha. Ah, cozinheira. Já fui, agora chapéu. Agora vai o bacalhau. Já voltava a dizer que já cozinhou na Venezuela para quantas pessoas, vão? Quase 400. Tinha fim de semana que era 400 a cada refeição. Cada refeição, sim. A minha era... Ela agora está a colocar aqui o ovinho, não é? É. Já colocou o bacalhauzinho. Agora mexe. Colocando a travessinha, não é? Se calhar não vai caber nessa travessinha. Senão, fica aqui e depois a gente vem tira a segunda vez. Sim. Agora eu coloca... pensei que era uma espinha, mas não é. Agora ela vai colocar ali na travessinha a metade, não é? Sim. Mexe, mexe. Você sabe mexer? O que é que lhe ensina? O que é que lhe ensina a mexer? Essa é a parte que eu melhor sei, é mexer. O resto é a pessoa que conta.
Ó, agora vai colocar ali, não é bom? Sim, senhora. E vai colocar molhinho. Que ela já fez aqui molhinho, ó. Com a cebolinha. E bem bueno. Bacalhau a Gomes de Sá. Neste caso, bacalhau à Bocinda. Oh, que caramba. Não é? Vamos criar aqui uma moda. Bacalhau à Bocinda. Não há melhor. Mas teus filhos adoram. Não é? Bacalhauzinho. Agora ela vai colocar ali bolhinho. Melhor não pôr tudo, não é, Bó? Porque não, vai dar para o resto. Se não, fica para o restinho. Para a próxima. Pronto, agora só dá mais uma mexidelazinha para absorver, não é? Sim, senhor. E olha só. Vou tirar isto aqui. Muito bom. Não é, Bobó? Há quem goste de pôr umas azeitoninhas. Para nós basta não, assim. Não, mas eu não quero azeitoninhas. É, está bom assim. Olha, a minha aqui com a Paulinha está aqui. Diz olá. Ela veio aqui combinar um cafezinho comigo. Nós já nos conhecemos há muitos anos. Ela mora mesmo aqui ao lado da minha casa. E olhem o que ela me deu. Este paninho lindíssimo. Olhem só. Olhem só que lindo. Arranja, Paula. Olhem que lindo. Este pormenorzinho tão fofo. Olhem só que lindo. Não foi ela que fez, mas é quase como se fosse ela. Porque ela diz que também tem muito jeito para estas coisas, não é, Paula? Sim. E ofereceu-me estes brinquinhos. Também feitos à mão por uma menina que faz aqui na feira. Sim. Faz aqui na feira. Olha. E esta pulseirinha. Muito obrigada, Paulinha. Foi um gosto. Um beijinho. E gostei muito. Muito mesmo. Fico obrigada. Feliz. E agora vou-me despedir aqui da Paula. Já tirou o cabelinho? Ela foi muito fofa. Deu-me estas coisinhas tão lindas. Adorei. A gente sempre teve uma empatia muito grande, não foi, Paula? Foi, apesar de não falarmos assim muito, é verdade. Mas houve sempre aquela empatia, não é, foi, Paula? É, Paula também está fora, mas sempre que a gente se via, fala sempre um bocadinho. Um bocadinho, não é verdade, é verdade. Pronto, foi um isso. Prazer enorme. Obrigada, sabes, Paula, bem. Um beijinho muito beijinho. Grande para ti. Tchau. Tchau. Quer que eu tire? Tira. Tira o vestido? E vais-te filmar na rua? Não. deixa cortar. Você quer que eu tire? Ah, ou consegue fazer assim? Eu vou conseguir fazer assim, Karina. Quer mesmo? Vai? Sim. Não sei se já vos disse, mas a minha avó é uma excelente costureira. E nunca tirou curso. Não é, avó? Mais ou menos isso. Tirou algum curso? Não. Eu comecei a fazer por necessidade. Ah, mas costura muito bem. E aqui a sua maquinazinha. Tem pai que é 50 anos esta máquina? Tem 51 anos. 51 anos. Estou aqui de vestidinho. E ela, ó. Estou aqui e ela só está aqui a puxar o meu vestidinho e vai costurar, ó. É, bom. Chega também. Ei lá. Jesus. Mas não dá grande jeito. Não, quer que eu tire? Não. Consegue? Tira que é melhor. Pronto. Senão, olhem. Pronto, espera lá. Vou ter que desligar que ela mandou-me tirar o vestidinho. 86 anos, mas ó. Aqui. 86? Que idade que você tem? 82. 82, já estou a dar. Se ela fizer mais velha, eu sou que sou. 82 anos, ó. Lá vai ela arranjar o meu vestidinho que rasgou ali embaixo. Não é, bom? É, sim, senhora. Quer ajuda? Não, senhora. Também não sei. É só carregar no pedal. Quer isso em condições? Melhor do que isto. Melhor do que isto é em Paris. Vamos a Paris. Já está? Já, sim, quanto é sim. Que é a conta? É vestir e mais nada. Já está, ó. Está bem? Ótimo. Pronto.
É que, sabe as fiapés, vê-se? Estava a esfiapar, estava a esfiapar. Muito bem, já está? Já está, já está. Está no outro vestido. Anda pronto. Que eu, anda que eu... Está aqui de figuinhos. É tudo para mim, vou. É, sim, senhora, olha aqui. Figuinhos da minha avó. Olha para este bebê, olha, olha, olha. Tenho aqui os teus olhos, olha. Como a vontade. Sente-se aí. Ai, depois vou-me assentar, custa mandado, pai. Que linda. Olha aqui, feijão, olha, olha. Oh, para que é isto, bom? Para tirar feijão. Ah, para debulhar? Sim. Quer debulhar? Não, não. E é que sou... É, não é linda a minha avózinha? Já fui, já. Por acaso é muito, você é muito bonita, avó. Agora, olha. Olha, vou comer um figuinho. Mas estes ainda não estão bem maduros. Escolhes mais maduros, escolhes mais maduros. Agora, olha. Figuinhos da minha avó. Mais maduros. Eu como com casca e tudo. Vai tudo. Não é bom. Você não gosta. Mas isto não está bem maduro. Alguma de vocês quer algum filho da minha avó? Posso dar a elas? Quem é que quer aí que ela leva? We don't need to work so hard. Too long. Vida boa. A vida quando for velhinha, quero ser como você. Será que eu vou chegar lá? Será que eu vou chegar à sua idade? Se fores a galope, chegas lá no chão. Pronto, tem que ir a galope, não é? Também não quero chegar lá no estante, bom. Deixa um aninho de cada vez. Quem te mandou isso viesse, procurava mais. Tem bem até as feijões, mas não é hoje. Vamos debulhar? Não, para quarta-feira, não. Não quer debulhar? Não, senhora. Se quiser, fazemos isso agora no estante. Não quero. Não? Vamos sujar as mãos. Não, porque eu fiz muito tanto bem o... Ela não quer que eu suje as mãos. Manda um beijinho às pessoas. Manda um beijinho. Eu um só não. A todas? Aos mil. A todos? Manda todas? Não, só mandas um. Eu quero mandar mil. Mil? De uma virada só. Se não fosse feita, tinha de ser embantada, rapariga. Quem é esse pintinho?
figos. Eu queria comer um agora. Close your eyes. Get out of your skin. Já está? Já está? Não está. Quem é esse outro? Bom, as pessoas disseram que adoraram o seu quintal. Olha, já está, já meteu mais penca. Ah, ela já meteu mais pencazinho. Ela anda sempre aqui o dia todo, não é bom? É a sua terapia. So close your eyes. Já estamos no outro dia e eu já estou cá fora, já são cerca de 10 da manhã e eu vim aqui ao quintal da minha sogra. Eu vou-vos mostrar o quintal da minha sogra, da minha sogra e do meu sogro, que é uma parte da minha sogra e uma parte do meu sogro. E vou-vos mostrar, porque eu tenho aqui um quintal muito bonito, muito arranjadinho. E eles gelam isto muito bem. O meu sogro todos os dias vai buscar garrafões de água para regar, vai buscar à fonte. E pronto, eu vou-vos mostrar um bocadinho do quintal deles e eu espero que gostem da continuação deste vídeo. Todos os dias, praticamente todos os dias, não é? Todos os dias vai buscar bidões de água à fonte para regar o jardim. Olhem a mina. Para regar o jardim. Ele vai todos os dias à fonte, vai na sua carrinha e olhem só. Tem quantos? Para aí uns 20? Tem para aí uns 20? Tem para aí uns 20 garrafões de água. E então eu vou lá com vocês. Minha sogra plantou aqui os catozinhos, ó. Deixa-me ver aqui. Eu vou querer levar deste. Eu quero deste. Sim, tenho 4. Quero deste. Quero todos. Agora, ela tem ali um bocadinho de couves, de couves, couve galega, ó. Feijão. Feijão aqui. Feijãozinho, a couvezinha galega. Normalmente o meu sogro é que está aqui todos os dias a tomar conta disto, ó. Tomatinhos. Tenho aqui uma plantação de tomatinhos. Este já está maduro. Este já se pode arrancar, dona Fátima. Não. Este já se pode arrancar. Já, é coração de boi. Coração de boi, são os meus tomates preferidos. Ela tem aqui uma infinidade de catos. Eu quero levar isto tudo, mas não posso. Mas olhem, ela tem aqui uma infinidade de catos. Tem fetas também, olhem. Uma erva aromática, tomilho. Uma erva aromática, tomilho. Isto é... não sei, não me lembro. Não se lembra desse. Como é que se chama? É a espada de São Jorge? Sim. Tá, espada de São Jorge. Ah, afinal sei alguma coisa, olha. Isto é a espada de São Jorge que ela... você cortou, foi? Ou está a nascer? São ranchos que eu corto, depois meto na terra e eles revendem. A minha sogra corta ranchos, mete na terra a espada de São Jorge e depois rebenta. Olhem aqui já a rebentar, olhem. Não sei se vocês conseguem ver. Vamos ver? Só tem aqui statices, olha. Statice, não é? Statice. Statice, olhem que lindo. Adoro. Mais um cato. Mais um catozinho. Esta é a parte dos catos. Vão ver? Esta é a parte da minha sogra. E esta é a parte do meu sogro. Pronto. Olhem, ela tem aqui mais catozinhos. Esta é uma flor. Olhem aqui os bidões todos do meu sogro. Olhem. Ele tinha ali atrás, como vocês viram. E tem aqui mais, olhem só. Mais catos ali em cima. Está. Bidões de água de 2 litros e estes aqui são mais pequeninos um bocadinho. É 1 litro este, espera aí. De 10 e é de 20. Minha sogra tem aqui pimentos também. Salsa. Salsinha, hortelã.
orégãos. Orégãos, onde é que estão? É este, não é? Mas eu já cortei muitos para secar. Orégãos, salsinha. Camina! Ali. Ai, olha a couve roxa, olhem ali a couve roxa. Fátima, esta couve roxa está bonita. Mas ali, aquele nabo ali ao fundo é couve rábano. Aquele ali ao fundo? Sim, aquele nabinho baixinho. Ah, couve rábano. Não sei se é bom, nunca compro, nunca comi. Você também tem ali tomatinho cereja, não é? Ou tomatinho cherry? Sim, também tem muitos ali daquele lado. E tem aqui mais tomatinho... Tem feijão verde. Como é que se chama? O tomate... Coração de boi. Coração de boi. A mina está nervosa. Vou passar que tem aqui mais água para regar. Também são bons. Ela tem aqui fetas. Estas são diferentes, não são? Portuguesa, mas eu não sou. Estás a ver, o pormenor disto parece um pé de aranha. Estas são diferentes. Olha, veja, aqui lança estas brincadeiras. Onde é que você desencantou isto? Encontrei, deitaram fora e eu aproveitei. Ah, deitaram fora e a minha sogra aproveitou. Estava muito remoto. Isto é morangos, não é? Isto é tudo morangos. É, mas depois filmas os morangos ali, tem muitos. Mas tens que ir para o outro lado. Ah, ali, ela tem mais ali, depois já vos mostro. Aqui tem o tomatinho coração de boi, tem ali mais tomates. Não falta aqui tomates. Feijão verde, aqui é penca. Ah, tem ali feijão verde. Aqui é penca, não é? Ali a abóbora, olha ali. Mas não tem nenhuma, só tem não, ainda flor. Não tem, só tem a flor ainda. Mas nasceram aí, nós não semeamos. Mas aqui é penca, ó. Você semeou isto a semana passada, não foi? Esta penca? Este encontrei ontem, metemos aqui. Também encontrou este mateirozinho, olhem. Já está arrebitadinho. Às vezes há pessoas que deitam fora, a minha sogra vê e aproveita, não é? Agora, olhem aqui, só morangos aqui, é toda à volta. Ó. E estes maracujás eu não conheço, não sei que variedade de. Olha, mas ela tem este maracujá aqui, ela diz que não conhece. Mas eu não sei. Mas vocês conhecem este maracujá? Mas eu não sei que variedade é. Ela não sabe que variedade é esta. Mas isto é maracujá, não é, Dona Fátima? Você tem a flor, filma a flor que até pode ser. Ah, tem a flor isso, do maracujá, isso. Olha. Ai, que linda! Aqui a florzinha. Olhem aqui os morangos todos. Da minha sogra. Ah, mina, tu já comeste morangos, mina? Já? Já? Aqui é mais couves. Ah, tem mais couvinhas aqui, olha. Isto é funcho. Funcho. Isso. E olhem, ela tem mais aqui. Mais catos. Mais catos. Afinal, ela invadeu o lado do meu sogro. Com catos. Afinal, isto não é tudo do meu sogro, esta parte, é da minha sogra também. Mas olha, tenho aqui catos, olhem. Que lindos. Eu quero todos. Ai, olhem a flor do maracujá, que linda. Não sei se vocês conhecem esta variedade. Esta variedade. Não conheço. Isto olhem. Eu não sei se me deram, se eu encontrei, não me lembro. Que mas olhem, ela tem aqui. Feijão verde. Olhem a quantidade de morangos que ela tem aqui. E depois tem mais ali à volta, não é? É. Tem quase por todo lado morangos. Já está aqui a dar, olhem mais. Está carregadinhos, olhem. Moranguinhos. Já vou comer um. Já vou. Posso arrancar? Posso? Não precisa perguntar. Vou comer um. Pega outro. Muito bons. E também orquídeas, não tem, Dona Fátima? Sim, esse, só e aquele. Ah, tem dois. Estes não são tão vulgares. O quê? Tem que dar uma flor. Esta planta? Tenho pena, se é orquídea. É orquídea? Tenho pena, Tenho pena de não ter a flor para ver. Dá uma flor vermelha, lindíssima, com uma flor, se calhar para o ano, quando... Dá um grupo de flores pequenininhas. Quando vier cá já deve ter. Mas só isto é uma qualidade de orquídea diferente. Não devia ter cortado, mas já cortei. Isso não é diferente também, essas orquídeas são diferentes. Também deitaram fora e eu pus. Também deitaram fora estas orquídeas, a minha sogra aproveitou e pôs aqui. Pus, estava seco, mas eu limpei. Aqui há pessoas que deitam às vezes assim fora e ela às vezes vai caminhar e aproveita e planta e costuma dar sempre certo. É. Não é? Lá tem chicória, não sei se as pessoas conhecem, mas eu não gosto. Chicória. Chicória não é de café. É, mas há quem coma, só que aqui está com a alface. Eu quero ver, vamos lá ver. Tem um filme que também, só que tem um sabor amargo. Eu semeei uma vez, mas não gosto daquilo.
Onde é que está? É isso aí, parece alface. Ah, isto aqui? Vês aí? Ah, olhem, isto é chicória. Se comeres um bocado, é amargo, não se comeres comer. É com isto que se faz aquele café chicória? Sim, sim. Ah, é? Para fazer os cafés. Só que assumia, pensei que era diferente. Há quem coma, Marisa diz. Parece que... alface. Marisa diz que há quem come, mas eu não gosto. Isto é hortelã-maçã. Hortelã-maçã. Isto é diferente. Sabe a maçã? Sabe? Prova um bocadinho, posso deixa-me provar. Não para mal nenhum. Sabe? Não sei se sabe. Olha que eu acho que sabe um bocadinho a maçã. Pronto, isto eu comprei. Isto é diferente. Ah, você comprou a semente. Bem, semeei. E semeou. Pensei que não ia nascer, olha. E está aqui, olhem. Ainda está mais bonita que a outra. Mas e para que é que você usa a chicória? Para que é que você usa não a chicória? Não usei nada, só que eu pensei que eu não sabia o que era. Ah, pensei que era uma coisa diferente, mas não é, não gosto. Então se alguém souber alguma ideia para usar a chicória, digam aí nos comentários. Não sei para que é que isso. Para que é que se pode utilizar? Olha, eu vou ter que dar a volta porque tenho aqui baldinhos de água também. Meu sogro também põe aqui bacias para aproveitar a água da chuva, não é? É. Para regar. É isso. Pronto, já tiraste já fizeste uma. Está tudo, vamos. Está com um vaso de orquídea de vaso, mas também não é isso. A videira, onde é que ela está? É a videira. Vai bem à frente do vaso de. Não posso ir por aqui, vamos por aí, vamos por aí. Atura um beijo para mim. Não, vamos. Vamos. Eu não gosto. Posso ir mesmo que eu não gosto de filmar. Minha sogra não gosta de ser filmada. Quer te explicar, mas não quer aparecer. Pronto. O doeio. Vamos, vamos. Eu vou à frente. Ela não quer aparecer. Vamos lá. Digam aí nos comentários, sogra, tem que aparecer. Não gosto. Tem aqui mais maracujás normais. Ah, olha maracujás aqui, olhem. Mas não tem nada, é só... Ah, tá a crescer, não é? Sim. Mas pronto. Tem lá outro, já maior. Mas nunca deu nada. Vês aqui a videira. Onde está a videira? Ah, tem aqui uma videira. Isto é o outro maracujá. Para o ano já podemos ver um vinhinho. Para o ano já se faz, já não é? Vinhinho, vinho. Já podemos beber bingo para o ano. Não, mas comer uvas. Escovas. Eu tenho aqui montes de morangos. Montes de morangos. Este não é igual. Ah, não, este qualidade é diferente. Não, este não. É. Este é morango com sabor a framboesa. Ah, é? É diferente, é. O sabor deste é diferente. Se tivesse algum maduro. Tem aqui este pequenininho, mas eu não sei até que ponto é que ele está bom. Prova este pequenino. Provar este pequenino. Estes são mais pequeninos, já não tem assim nenhuma. Pronto, este jardinzinho da minha sogra, isto aqui é da câmara, mas a câmara cedeu, não foi? Sim, deixa fazer. A câmara deixou fazer aqui este bocadinho de terreno ao lado do prédio da minha sogra. E olhem, eles têm aqui isto muito arranjadinho. O meu sogro vem para aqui todos os dias, vai buscar água todos os dias praticamente para regar, bidões de 20 litros, não sei como é que ele consegue. E faz sacrifício para ter isto assim bem zeladinho. E pronto. Acho que já mostrei tudo, não já, Dona Fátima? Eu acho que já mostrei tudo. Acho que já. Pronto, fica aqui assim ao lado do prédio, fica muito arranjadinho. Eles têm um portão e tudo para fechar. Muito zeladinho, sim senhora. Foi ele que fez o portão. E normalmente os miúdos. Depois vem aqui a comer os morangos todos, não é? O quê? Os miúdos depois vêm aqui a comer os morangos todos. É? Eles vêm aqui a comer os moranguinhos todos. Mas também ajudam, coitadinhos, no que podem. Mas, só se inteira, também gosto de colher e comer. Pois, é, sabe tão bem. Então onde é que está o banquinho? Meu sogro estava aqui a ralhar comigo que eu não mostrei o banquinho dele e o guarda-solo. O banquinho foi você que fez, não foi? Foi eu que fiz. O banquinho foi o meu sogro que fez. Onde é que está? Está aqui. Vamos aí lá. Está aí. Ah, olhem. E assenta-se aqui. Agora está aqui as garrafões, os bidões. Mas vou fazer aqui este banquinho para se poder sentar aqui debaixo do guarda-solzinho. Olhem. Aqui o guarda-sol. Aqui o banquinho feito por ele. À maneira, ó. Pois senta-se aqui a apreciar o seu cultivo, ó. Senta-se aqui. Até me vou sentar um bocado. Querem ver? Ele fica assim aqui sentadinho. Mas quando ele se senta, tira os bidões. Acho que já não vou para a Irlanda, vou ficar aqui sentado o dia todo. Ele fica aqui sentadinho assim, ó, debaixo do guarda-sol, a apreciar a sua plantação. A Mina também ajuda, não ajudas, Mina? Mina, anda aqui. Olhem,
E pronto, eu vou-me despedir deste vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste bocadinho. Foi um vídeo assim mais rural, mais de campo, porque nós aqui nesta zona nós damos muito valor à plantação. Nós não, eu não, que não planto nada, mas tanto a minha família como a família do André dão muito valor à plantação, ao cultivo. E então foi um vídeo mais virado para a plantação aqui da nossa terrinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo assim mais simples, mas cheio de amor, claro. A minha sogra estava ansiosa para mostrar o quintal, coitadinha, estava mesmo ansiosa, porque eles têm muito orgulho no quintal, não é? Está bem zelado, muito bonito. O meu sogro, como eu vos disse mais que uma vez, ele vai todos os dias buscar bidões de água de 20 litros. Ó, imaginem o peso. E pronto, eu espero muito que vocês tenham mesmo gostado do vídeo. Se vocês gostarem, já sabem, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar o vosso like, é muito importante para mim, e o comentário também. E é isso, eu vejo-vos no próximo vídeo. Um beijinho muito, muito, muito grande a todas.